magia se apodera dessa mão, transformando acordes em sementes que pode brotar em qualquer lugar. Que pode brotar em qualquer lugar. Negros, amarelos, brancos, todos são todos iguais. Que força, magia existe em cada coração, transformando acordes em sementes que pode brotar em qualquer lugar. Pode brotar em qualquer lugar.